Tá vindo. Tira a mão. Vou pegar no rabo dela aqui agora. Quero ver a coragem aqui, ó. Vou pegar no rabo dela. Filma todo mundo, viu, Lê? Vai! Ixi, mano. Então, correia, foi meu pai. Tô com louco? Eu também toco. Só que pior que ela é muito rápida. Tá. Agora já foi. Não é venenosa. Aí já é ele. Tem uma cobra. Agora já foi. Senta aí, não pode matar ela. Como pode matar ela? Aí já foi. Senta aí, Paulo. Cuidado. Vai. Ah, é pegando. Não dá mais, ele não consegue mais dar nem forte, nem nada. Vai lá pra mimar. Não jogue tanto baixo da cerca, não, meu pai. Que tem boi. Elinho, daqui eu avisto lá pertinho. É? Claro. Já filmou? Sim.